ser cumprido. Thank you.
acaba por chegar primeiro o imperador. O barco já chegou. A certeza que falou como alguém a conversar. O posto tanto sempre afastado e a barca de dois serviços prestados. Entregue-se no lar. Tiago, está a muito claro. Sou do noivo está atrasado, ainda depois do cunhado. Se Marcelo, se o imperador chega primeiro e Marcelo se derradeia, ainda tem de desculpar. Marcelo, aposto que falavam de mim. Sei que é sempre assim, não me posso mudar nada. Mas finalmente aqui estou. Mais uma missão acabou. És-me de novo em Roma amada. Quero esquecer-me da guerra, sangue cheio da terra, e parto sempre este dor. Preciso de um bem bem teu. Festejar com a minha gente, não convidaram o imperador. Tiberio não está aqui. Está retirado da imperatriz. Seu filho Caio virá. Meu filho. O pai é senador, tinha que convidar o imperador, é costume fazer trocados. Mas nem tudo é tristeza. Para ti tem uma surpresa, irá-se. O médico será teu escravo. O teu pai, o tratado, irá sempre ter. Caio, teu irmão, imperador, conta. Vou bem ver, Marcelo. São e risco como cutelo que os deuses estejam contigo. Depois de tão longa missão, traz como compensação festas e banquetes comigo. Isso é sabido, senhor. Enquanto os soldados gritam de dor em conquistas por todo o mundo, Roma transborda as taças, o povo tem umas barcos e chalaças, o império não tardará um livro. Forças apenas, centurião. Vais ter isso em atenção e respeito ao teu senhor. Deverias te acalcular. Com os modos de falar, não abuses de ser filho, senador. Marcelo está cansado. Não parece que está. Está no coração. Tu vês falar sem pensar. Quem está a chegar? Irá pedir desculpa. Não caio em tal humilhação. Não tenho pedido perdão do que isto me aparece. É fácil estar deste lado, em qual aceita por mago e esquecer quem padece. Enquanto fazem orgias, com banquetes e fantasias, louvam tudo quanto é Deus, para como deste favor. Por qualquer coisa fazem o imperador, estes pensamentos não são só meus. Se desprezas o imperador, prove-te que sou teu senhor. Teu descanso é terminado. Colocar-te-me em qualquer lugar, onde ninguém quer lá estar, acabarás ignorado. Ser o que pensava, Marcelo será castigado. Os pais heróis a que amava não o terão ao seu lado. Em vidas e sabenças, cercas de dias felizes, não digas tudo o que pensas, mas pensa em tudo o que dizes. Chegava ao fim, Tibério estava velho e cansado. A divergência imperava, lentamente agonizava como um barco sem leme governado. Na capital eram mesas a voltar, para os deuses festejarem a postura enaltecer. E ao longe, em regiões perdidas, as tropas eram esquecidas e abandonadas por seu sofrer. Numa dessas paragens, onde as festas eram miragens e o sol destilhava mais, na rota das caravanas, onde os dias pareciam semanas e as semanas eram iguais. Para um posto de escolta avançado, Marcelo foi destacado, e um grupo de homens sem lei governar. Nessa terra de ninguém, tendo de mais perto Jerusalém, eram precisos muitos dias para lá chegar. A Páscoa os judeus festejavam. Na cidade as tropas se concentravam para reforçar a guarnição.
céu e suas tropas partiram. Também para Jerusalém se dirigiram para recusar a guarnição. E de tudo o pouco acontecia. A cidade apinhada fervia de vinhos e mercadores. Gentes do povo se enjoavam em peregrinações chegados. Misturavam-se servos e senhores. Mas esse ano foi diferente. No meio do burburinho da gente, um homem calmo e sereno, a Pilatos foi levado para por ele ser julgado. Era Jesus de Nazareno. Marcelo, no meio da confusão, seguia com atenção toda a novidade. E a todos perguntava o que é que se passava querendo saber a verdade. Uma ordem ao seu posto chegou. Pilatos ordenou a sua imediata presença. Tinha sido destacado para escoltar o condenado e assegurar a sentença. Marcelo estava descontente, pois considerava-o inocente. Mas como voltar atrás? E considerado culpado, em seu lugar foi libertado o criminoso de novo para baixo. Levaram depois consigo Jesus, carregando às costas a cruz do orgulho de corações. E o rei foi crucificado, até na morte humilhado, partilhando os corações. A missão está cumprida. Foi a mais difícil da minha vida. Quero esquecer do que fez. Mas tu que o condenaram, e tão cruelmente o mataram, aquele homem nada fez. Senhor, foi por dizer-se rei de Deus. Aclamou-se filho de Deus, falava no mandamento novo. Pilatos não o considerou culpado. Se ele for condenado, leva ao seu próprio povo. Não matamos um inocente. Algum crime cometeu, certamente. Cumprimos o nosso dever. Não devia ter aceitado. Sem primeiro ter-me informado. Agora o que nos resta fazer? Senhor, o que está feito, feito está. Apenas evitamos a desordem. Em breve isto acabará e cumprida ficará a ordem. Senhor, para o tempo passar, as roupas vão ficar aqui. Para a turma, o dado avançar, será mais fácil de atribuir. E assim cumpria-se a profecia. A minha garganta secou-se com um papo assim. A minha língua pegou-se ao meu paladar. Reduziste-me ao pó da terra. Sou rodeado pelos cães. Envolvido por dois salteiros. Trespassaram as minhas mãos e os meus pés. Posso contar todos os meus ossos. Eles olham e contemplam. Partem em as minhas vestes e lançam sorte sobre elas. A túnica vossa, centurião, dela vos sois cadeia, a de si feito à mão, toda ela no plano inteiro. Porque não posso andar. Que poder tem nisso? Ajudem-me a levantar este bando de feitiço. Outra coisa que isso, por não haver recuperação, pensaram noutra solução.
escravo para a Grécia outra vez. Daqui a que calma Atenas, esquecer seus maus e penas, tudo quanto perdoou. O boneco do amarado, seu corpo estava curado, mas seu espírito vacilava. A cristandade à Grécia tinha chegado. Por todo lado era comentado que as escrituras falavam. Depois desta experiência única, e levando consigo a única, regressou à capital do Império. A dúvida em seu espírito aumentava. Mas assim próprio jurava as vidas do sistema. Estou impaciente. Gosto de estar com a minha gente, mas tenho uma missão a cumprir. É dar para a deusa mais divina. Me enviem para a Palestina. Tem lá algo a descobrir. É só soldado. Tens de ir onde foste mandado. Tens de ter paciência. Agradece aos deuses que estás jogado. Em breve seres destacado. Não cometas a minha beleza. Senhor, sua nova deve estar a chegar. Há tempo que tivemos a falar. E por si perceber. E antes que eu se tenha perdido, certo será atendida. Será que duas notícias está a fazer? Sou vosso servo com pessoas do Império. Se Diana não for vida do Império, eu tenho que vos preocupar. E se for da vossa vontade, irei eu a essa cidade e descobrirei o seu lugar. Marcelo, aperta-se no coração. Filho, isto já é a opção. Eu julgava de graça. Tira de vez o céu escuro. Cara, de frente e futuro. Pensa mais no teu noivado. É por pensar no futuro. Quero um espírito seguro e as dúvidas desvanecer. Tenho de encarar o passado. Sem este mistério solucionado, continuarei a sofrer. Olha, a tua noiva chegou. E com a altura do seu conjunto, tudo se irá solucionar. Diga, as notícias do braço sejam boas, não somos capazes de os conseguir sufocar. És uma falsa, tenho tudo planejado. Se tiver uma proteção, precisa de me enviar segredo para descobrir ao certo o que é que eu vou deixar. Deus está preocupado. Depois de precipitar, não são todos. Os meus cresceram, obtivem para um tempo e desenvolvem um tempo. Diana, faço tudo com isso. Voltarei depressa com o desconhecido. Esta é a última viagem. Hoje terei a coragem de ver o que não vimos subir. Apesar de todo o cuidado, não irás ter um soldado para não esperar o seu neto, pode acompanhar. Se vir ao negociar, será uma desculpa perfeita. Senhor, eu irei negociar. Teremos uma carta com ele. Mais depressa partirei. Estou sim, leve-vos no coração. Porque a com leves mares, a sereia que canta, estou para os ares, desço a terra santa, entre a dor e o nada, por vezes há Contratos de necessidade, por alguém de necessidade, já temos que ir ao
homens da floresta, o meu guerreiro. Senhor, Jonas sou eu. Que queréis do povo meu? O que vos posso pedir? Que nos orientasse pelas regiões e nos levasse até aos tesouros, pois de sítios queremos adquirir. Senhor, estava mesmo para viajar. Amigos, parentes, que estou a visitar, estava aqui só por acaso. Mas o céu muda a minha companhia, para mim será uma alegria, não fazer só ser viagem. Senhor, temos pressa em começar. Temos, quando se andar, não se preocupe com a despesa. Em qualquer aldeia ou povoado, tudo será dado, incluindo o caminho mesmo. Em qualquer lugar tem sempre onde ficar. Todos somos irmãos. Nossa comunidade impera a fraternidade. Todos estão de acordo. Então, leite preparado. Estamos os sócios de dar as maravilhas da nossa colagem. E a virar da casa, os pedacinhos de qualidade, tudo serem de viagem. Dois romanos de gelo saíram de Jerusalém, virando costas a Nazaré, dirigiram-se a Betfagé e daí até Belém. Dois noites ao vento e embalados pelo vento a avisar da chuva. Com os cansados olhos escuros, revelaram a coração escuro a história de um rei judeu. De Cabo da Judeia, de Samaria à Galileia e de toda a Palestina. Pelas regiões do mundo e nas suas almas entrando a imagem de Deus. Jonas, eu quero acreditar, mas muito tenho a desvendar. Eu queria que se amasse, se era rei, reinado. Se era Deus e condenado, porque deixou que o matasse? O seu reino não é deste mundo. O seu reinado está no fundo da alma que é vida. Não é preciso saber. Feliz do que acredita sem ver, no céu já tem lugar. Faz-me confusão de ouvir falar. Somos de fundo ao meu mar, como aos cheiros de uma luz. Como peixe de cobra. Aos espectadores estendeu a mão e eles pegaram a cruz. Ele morreu por amor. No mundo foi redentor. Fica virgem de Nazaré. A chaga, cada ferida, até a morte foi vida. Só a gente é quem tem fé. Cumprindo a vossa bondade. Mudar-vos a conhecer muitos irmãos. Vereis que a simplicidade é a riqueza dos cristãos.
posso falar. Até mesmo.
Os vossos deuses, não têm alma de coração, são ímpios e atuais.
não podereis arrepender-vos depois. Dou-vos a mesma condenação. O fogo que devora um cristão também devora dois. O povo do inocente fez-se a sua vontade. Jesus adotou semente, fez nascer a cristandade. O Cristo começou, seus filhos continuou. Mas no ar fica frio.